Tudo bem, iniciando mais um vídeo pro canal. E esse vídeo é muito especial, viu, minha gente? É de gratidão, né? Gratidão a Deus por tudo, por estarmos com saúde, né, minha gente? Esse ano aí de pandemia, e estamos aqui, graças a Deus, né? Com saúde, respirando, né, minha gente? Que é mais importante, né? Então, resolvi fazer um tour pela minha casa, né? Porque já faz um tempinho. Que fiz um tour aqui pela minha casa. Vou deixar nos cards e vou deixar na descrição também o videozinho. Tá? Pra vocês ir lá dar uma olhadinha. Porque tem muita diferença, né? Pra mim tem muita diferença. Pra você pode até dizer assim, não, não tem muita diferença. Mas pra gente, né? É muita diferença. Um bilheiro que entra dentro de casa. Já, é, já faz toda a diferença, né, meus amores? Espero que vocês gostem. Mas antes de assistir, ó, já deixa aquele like. Que é muito importante né para mim pro YouTube entender que vocês estão gostando e recomendar né meus vídeos para mais pessoas e essa família aumentar cada dia mais né vou mostrar fica aí até o finalzinho do vídeo que eu vou mostrar detalhe por detalhe para vocês tudo que conquistamos durante esse ano né graças a Deus Deus tem nos abençoado e cada bilhete que entra né é uma conquista para nós né graças a Deus né mas bora deixar de enrolação e bora lá pro vídeo. Ó, oh, meus amores, de início, né? Tem esse terracinho aqui. Ali é o portão da entrada. Não vou mostrar, tá, meus amores? Porque já dá direto, a, direto pra rua. Aí não vou mostrar. Mas, ó, oh, sejam todos bem-vindos aqui à minha casa. Aqui tem esse terracinho, né? Como meu esposo fez, bem pequenininho, só para não ficar sem terraço, para deixar a cachorrinha, tá, meus amores, ó. Aí eu coloquei aquele tapetezinho aqui que eu comprei dois, que eu mostrei para vocês no vídeo. Acho que foram dois vídeos, né? De umas comprinhas. Aí coloquei aqui, ó. Aí aqui eu deixo as sandalinhas, tá vendo. Lá? Assim, ó, aí virando para cá, meu esposo fez, né? Como é, fica de frente pra rua, aí ele fez essa paredinha aí de. Gesso, ó. Tá vendo? Aqui em cima eu coloco minhas plantinhas. Tá vendo? Assim. Aí entrando, aqui já é a porta de entrada, né? Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Pronto, eu virei aqui pra mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Tem aqui já a entrada da minha porta. Aí entrando, né? Já vai dar de cara com a sala, né? Ó, aí coloquei aqui muita coisa. Eu fiz aqui nessa sala esse ano, né? Fiz essa parede, né? De gesso, fiz essa daqui também, né? Bozerré, tá? Meus amores, aqui eu coloquei uma prantinha. Ali tá com infiltração, mas vai ficar assim mesmo, né? Ó, aí coloquei assim. É bem simples. Minha casa tá, meus amores. Ó, meu raqui já tá precisando de outro, <laughs> mas é assim mesmo, né? Virando para cá, fica assim, ó. Tá vendo? Aqui a minha sala, né? A gente ainda vai, tem planos de colocar PVC aqui ainda, né? Em cima dessa dessas placas de gesso, por isso que meu meu esposo já deixou o lugarzinho certinho para colocar, tá? E assim, ó, virando é assim hein? a minha sala. <music> da sala a gente já vai entrar no quarto das meninas que mudou bastante né eu acho assim que aqui o quarto das meninas mudou só não mudou a cama né mas mudou muito vai ficar contra a luz porque tá muito claro tá meus amores mas ó eu vou mudar ali a posição para mostrar para vocês o guarda-roupa né que nós conseguimos comprar com muito esforço né aí vindo para cá ó essa Pintura que nós fizemos aqui, tá? Deixa eu focar. Não tá focando. Agora essa pintura, né, que nós fizemos aqui no quarto das meninas, que mudou, né? Ficou mais o clima assim, né? Bem neutro, né? E assim ficou o quarto das meninas. Trocamos a cortina, colocamos essa persiana e assim ficou. Mudando de posição, né? Assim fica melhor de ver, ó. Tá vendo? Assim como ficou. E por esses dias vou mudar a, cabece a, a cabeceira, né? Mesmo. Vou trocar essa cozinha e vou colocar outra. Mas vou gravar tudo para vocês, tá, meus amores, ó. E assim ficou muito lindo, né? Para mim tá, tá ótimo assim. Aí, ah, aqui, minha gente, tem essa porta, né? Que nós não colo conseguimos colocar ainda, né? Vamos comprar a portada e a porta, né? Pra colocar aqui. Mas eu vou mostrar aqui para vocês. Que aqui a gente vai fazer o banheiro. E um tipo mini closet pra colocar os sapatos, essas coisas assim. Vou colocar um espelho aqui grande. Tá, meus amores? Mas vou mostrar aqui pra vocês. Não reparem a bagunça, né? Que meu esposo ainda deu uma arrumadinha aqui, mas. Essas coisas aqui do meu trabalho, que eu estou trabalhando fazendo as plaquinhas, e o que assim resto de tintas, né? A gente sempre coloca aqui, ó, aí é assim aqui, ó. Tá rebocado, né? Ainda. Vamos colocar aqui ainda o vasculhante, tudo, né? Ó, tá vendo? É enorme aqui esse banheiro, e assim tá, né? uma baguncinha, mas qual é a casa que não tem uma baguncinha, né? Que a gente não tem onde colocar essas coisas, a gente coloca aqui mesmo, tá vendo? Aí aqui a gente vai fazer ali, já tem a marcação, ó. Já tem a marcação ali, ó. A gente vai colocar a parte do chuveiro e a bacia pra lá. Aí aqui nessa parte daqui é que a gente vai vou fazer uma tipo uma aqui né para colocar os sandálias, coisas. Eu vou fazer quando eu for fazer, eu vou mostrar para vocês, tá? E aqui nessa parte eu pretendo colocar um espelho, mas é tudo permissão de Deus, né? Não vai ser agora, é tudo nos planos, né? A gente tem planos, né? Mas quem é quem faz acontecer é Deus, né? E assim ficou o quarto das meninas, né? Ó. Aí saindo do quarto das meninas tem essa visão aqui, tá, meus amores? Ó, já vai para cozinha. Vamos para cozinha, né? Coloquei esse, essa boi aqui, né? Ó, coloquei ela aqui que está linda, um verde lindo. Tá vendo, meus amores? Ó, aí não mudou muita coisa, né? Aqui na minha cozinha, né? Ó, só mudei aqui a a posição, né? Das coisas. Coloquei essas prateleiras aqui também, né? Que mudou, tá, meus amores? E assim é a minha cozinha simples, mas tem muito amor, né? Coloquei esse vasinho aqui que eu fiz. Ó, tem um vasinho aqui, aí fiz esse vasinho para colocar aqui em cima, e assim é a minha cozinha. Tem um plano de fazer de colocar cerâmica, né, Nela ainda, mas é tudo na permissão de Deus, né? esse paninho aqui no meu fogão que eu acho lindo do Mickey e da Minnie e essa plantinha aqui também né como vocês sabem eu amo planta virando para cá tô mostrando tá meus amores toda a posição aqui da minha cozinha tá ó é assim ó ali é o quarto das meninas aqui é o meu né ó ficou assim tá vendo e tem essa, essa abertura aqui, né? Que é americana, né? Pretendo também comprar uns banquinhos pra botar ou lá do outro lado ou aqui também, tá? Porque minha cozinha também é muito pequena, aí a visão que vocês têm é assim, ó, tá vendo? Da minha cozinha. Coloquei esses paninhos aqui, agora na na faxina de final de ano, né? E assim ficou, ó. <music> aqui na cozinha, você ainda dá de cara com a porta do meu quarto, né? E aqui coloquei tem essa fruteira e o filtro aqui. E a gente já vai entrar no meu quarto, né, que mudou muita coisa também, né? Graças a Deus, né? Comprei um guarda-roupa para as meninas, como vocês já viram, né? Aí peguei o das meninas para mim, só troquei ó essa partezinha aqui, né, que é era rosa, coloquei preto. Ó, e assim você vai entrar aqui, né? Já dá de cara com o meu quarto, né? Fiz essas luminárias, tá sem luz porque queimou, viu? Minha gente, meu esposo não sei o que ele fez aqui que queimou, viu? Aí tem que ajeitar, né? Pra já acender a luz. Ó, fiz essa parede, né? De tijolinho, né? Muito fácil. Tá, meus amores, muito fácil mesmo. Tá vendo? com cola ó fiz esses quadrinhos coloquei aqui também fiz essas é, esses essas mesinhas de canto né que não tinha aí fiz ó tá vendo muita coisa mudou aqui nesse quarto viu fica de contra o sol né aqui por causa da da luz. coloquei esse espelho aqui né porque como aqui eu boto perfume, escova aí já fica fácil né aí coloquei esse espelhinho aqui e já vai dar de cara com a cozinha vou mostrar para vocês agora o banheiro a gente sai do meu quarto e o banheiro fica aqui ó tá vendo aí aqui tem essa partezinha né da pia como é, minha cozinha é muito pequena, né? Aí não tem espaço de colocar a pia. Eu ia colocar a pia aqui, mas ia ficar só com uma parede para colocar um, um armário. Mas, quem sabe, né? Depois eu mudo e coloco uma pia aqui. Porque assim, é, não é ruim porque fica perto, né? Mas tá bom assim, ó. Tá vendo? Tem a pia, que eu já lavei os pratos. Aqui embaixo, coloquei aquele tapetezinho também aqui é o banheiro o meu banheiro é bem pequenininho ó. coloquei eu coloco os paninhos mas coloco um paninho ali também porque quando sai né, do banheiro do chuveiro não molha o pano né ó tá assim o meu banheiro tinha uns nichos aqui mas tirei não gostei então vou fazer outra coisinha para colocar aqui para colocar minhas esses potezinhos né aqui e assim é o meu banheiro. Saindo do banheiro é essa visão aqui, tá, meus amores? Da área de serviço. Aqui na minha área de serviço não tem muita coisa. Só mais bagunça, né, minha gente? Relevem aí, né? Ó, tem esse armário aqui, né? Esse armário que eu coloco meus, meus produtos, né? De limpeza. Ó. Coloco aqui os produtos de limpeza, tá, meus amores? Coloco aqui, negócio de cabelo, tá tudo organizadinho, pronto. Coloquei uma prateleira aqui, né, pra colocar roupa suja, assim, de sair, né? A gente coloca aqui porque eu vou lavando aos poucos. Pronto, tem essas roupinhas aqui, mas quando chegar a água é que eu vou lavar essas roupinhas, tá, meus amores? Ó, tem a máquina de lavar, né? Coloquei um tapetezinho aqui no chão, aqui embaixo fica, né? Os depósitos, tem um baldinho aqui, as vasilhas de água, ó. Não tem muita coisa na minha área de serviço, né? Ali eu coloco, tem um tonel ali, mas o tá ventando ali o o plástico, né? Saiu, ó. E minha área de serviço é assim. Eu acho que vai ficar um pouco escuro, porque tá contra a luz, né, ó. E assim é minha área de serviço, né? A gente. Essa maravilha, né? Essa imagem aqui, o céu, como tá lindo, meus amores. Ó, tá vendo aí? Aqui eu coloco. Tem um varal, eu coloco ó, a roupa para enxugar. Tá vendo? E aqui é a visão que eu tenho da minha área de serviço. Venta muito, viu? Aqui venta muito, graças a Deus, né? Aí tem esse plástico aqui. Não sei se tá dando para vocês ver por causa da. Acho que agora tá dando para ver. Tem um plástico, né? Eu drobo ele pra cima, porque tá chovendo aqui, né? Então a gente tem que colocar, porque senão alaga aqui tudo. Aí a gente, quando é a noite, a gente abaixa aqui, tanto aqui como ali também, ó. A gente abaixa. Tá? Ali tem umas bolsinhas, botei uns negocinhos ali pra botar as bolsas penduradas. E assim é a minha área de serviço. Bom, meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Muita gente nova, né? Então, resolvi, né, compartilhar com vocês, né? O que Deus preparou pra gente, o que Deus nos concedeu, né? A cada conquista, né? Que a gente vem conseguindo esse ano de 2021, né, meus amores, Já aí vim compartilhar com vocês, né? tudo aquilo que Deus nos preparou, né? E eu tenho sou grata a Deus, né, por cada coisinha na minha casa. Minha casa é simples, né? Mas não falta amor, tá, minha gente? Muito amor, né? E é o que é mais importante, né? Não adianta a gente ter tudo e não ter paz, não ter amor no lar, né? Então, eu sou grata a Deus por tudo e já quero agradecer a cada um que está aqui. Quero desejar também um feliz ano novo, né? Para cada um que está aqui me acompanhando. Que esse ano 2022 seja repleto de coisas boas para cada um de vocês, tá, meus amores? Ó. Um beijo no coração de todos, fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!